Olá pessoal, eu sou Mauro Siqueira, do Coletivo 105. Hoje vamos falar sobre dois conceitos bastante discutidos na fotografia. São conceitos que têm a ver com o tempo, com o momento em que a imagem é produzida. Primeiro, vamos falar sobre o instante decisivo. O instante decisivo é uma ideia do fotógrafo francês Henri Cartier-Bresson, que produziu a sua obra na metade do século passado. Cartier-Bresson é considerado um dos fotógrafos mais influentes de todos os tempos. Para ele, existe um momento chave, um momento determinante em que a fotografia congela. Esse momento acontece quando todos os elementos visuais observados pelo fotógrafo se unem a conteúdos emocionais numa harmonia que é capaz de expressar a essência daquela situação, a essência daquele momento. Aquele momento único e mágico que a lente do fotógrafo congela para nos oferecer uma leitura que ultrapassa o sentido de apenas compor uma foto, de apenas fazer um clique. No caso de Cartier-Bresson, há uma fotografia emblemática que traduz essa ideia. A foto se chama Poça, composta em 1932 em Paris. Ela retrata o salto de um homem sobre uma poça de água, no exato momento em que ele está prestes a tocar na água. Sem falar da excelente composição, a imagem captura a essência daquele momento único. A gente pode ver essa ideia de Cartier-Bresson ser utilizada em várias outras imagens, em várias outras situações. Por exemplo, quando Ana Terra e o Lapiti enfrentou policiais na frente do Congresso, no ATL, em 2017. Ou quando Tuira Mbengue executa seu emblemático gesto político em Altamira, no Pará, em 1989. Para o fotógrafo francês, tirar fotografias significa segurar a respiração para capturar a realidade. É nesse momento que dominar uma imagem se torna uma grande alegria física e intelectual. O momento decisivo é sobre isso. É o interesse em registrar a realidade ao invés de fotos montadas e encenadas. Vamos falar agora sobre a hora de ouro, o outro conceito que a gente quer trazer aqui. A hora de ouro também está relacionada ao momento. É quando a luz dourada acontece nas primeiras horas em que o sol ilumina o dia e também nas últimas horas da tarde, até alguns minutos depois do pôr do sol. É aquele momento em que percebemos uma tonalidade dourada no céu e na paisagem. A luz, nesses horários, deixa as fotos com cores vivas e agradáveis. As sombras ficam mais suaves. A luz é quente e a foto fica com mais textura. Fotografar nesse horário é tudo que um fotógrafo de paisagem procura. Na verdade, até fotos de pessoas ficam mais bonitas na hora de ouro. Então, fica a dica. Aproveite a hora de ouro. Levante cedo, fotografe até o meio da manhã. Volte depois, no meio da tarde, e faça novas fotos, até um pouco depois do pôr do sol. Planeje suas fotografias e pratique. Nos vemos no próximo vídeo.